E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Essas imagens ficam armazenadas, ele tava até lembrando da surra passada. Eu olho pra minha mãe, dou até um tchauzinho. De novo o CH vai lá em casa chorar e ficar sozinho, Dudu. Como é que eu perdi de novo? Me dá uma dica, mano, eu quero rimar pro povo. Mano, não é novidade, pois passa o tempo, muda a rima, mas a rima não muda, é a mesma continuidade. Tá repetindo, o povo gritando, o povo aplaudindo, o povo chorando e CH também. Outra batalha que treinou e não mandou bem. Sabe que agora o Dudu praticou uma coisa agora, mano, eu vou te ensinar. Rock ele era foda, mas Jutsu não sabia mandar. E todo o esforço que você lembrar tem dos dragões. Pois o Dudu é tipo porteiro, eu sou sobrinho de porteiro, então fecha os 8 portões. Ei! Já sabia que isso que você ia responder. Viu? Como é que eu sou um MC tão bom, do tipo que você se inspira, eu consigo te prever. Na batalha? Olha o Dudu na batalha e eles gritam, lá vem flow. Olha o Dudu em campo, mesmo time grita, lá vem gol. Olha o CH na batalha, eles gritam, lá vem derrota. Chorando no Facebook, mano, virou chacota. Ei, ao mesmo tempo que você fala um monte de coisas sobre ser esforçado e aumentar seu limite, toda batalha que a gente rima, você toma um pau pra mim e apanha 10 vezes mais pro beat. Por isso eu tô pouco me fudendo com seu fã-clube. As minhas rimas nunca mudaram. O meu nível aumentou e você tomando um pau no YouTube. Isso aqui mesmo é muito fácil. Eu não vou cessar tantos nem barril de rap, moleque. Pois seu barril é pequeno de Chaves, muda no beat. O Dudu trouxe barris, mas é de dinamite. Olha gasolina na rima, faltou petróleo no óleo, mas você não é capaz. Pois enquanto você tenta botar gasolina pra dar a subida, o meu morro é foda, sobe no gás. Mas quando cê rima, remetendo o passado, fiz sua história de fracassado, mais rápida que esforçado. Então, fiz ser conhecido como um bom perdedor. Então te bato de novo, isso é pelo amor. Porque eu sei quanto você pode, o quanto você é foda. Mas sempre te boto no chinelo quando é na roda. Pois enquanto você pode, você não é capaz. Tomando pau até hoje, eu sei que você pode mais. Meu aliado, demorou. Pode ser um legado de um fracassado. É de cara que corre perigo. Vai pra SP e cai no Santa Cruz. Depois cê fala comigo. Vai falar, nossa, também eu ganhei a aldeia. Eu também ganhei a aldeia. Suave, vai adiante. Roda no DR, RJ e leva o tanto. Roda no DR, RJ, pode crer. Mas eu fiz em uma semana. Cê demorou 4 meses pra fazer. O cara que faz com desleixo, demorei, mas fiz com excelência. Desleixo? Então, liga pra tu, porque você é conhecido como o cara que só perde pro Dudu. Pois o que você tá treinando, eu tenho tudo na mão. Não, não, suave, deixa eu te explicar. Agora uma parada aqui, eu tenho que contrariar. Eu vou explicar como que é conhecido o CH. Dudu foi pro Nacional, mas era pra ele tá lá. Ele tá lá, mas não consigo passar do Dudu, então por que não tá? Toda vez que você chega, você pode voltar pra te parar. Agora o tempo passou, você não tem requisito. O tempo passou, mudou, agora eu sou o favorito. Passe de frente, rapaz. CH nesse ano fez por merecer e trampou mais. De mês em mês que tá pregando a paz. Quando acabar um gás, tudo bem, sou eficaz. E agora cê vai virar meu freguês. Não vou fazer o que cê já fez, vou fazer o que cê não faz. Você não traz e meus ideais pelos ancestrais, é tudo que eu tô aqui pra poder elevar o nível do meu QI. E se for preciso pra minha subida, você vai cair. Aí, eu sei que eu colocando a minha pressão em cima do palco, eu me sinto calmo. Se você preciso, eu escrevo até um best-seller. Ouvindo com essa L, eu escrevo um salmo. E você tá na palma da mão. Eu peço perdão se por acaso incomodei, mas no final da batalha vai tá tudo ok, porque eu matei o Dudu e com essa taça brindei. Best-seller, tem uma foto em Nova York. Eu tenho mano por ali. Meu mano fez o zine, foi mais foda que eu li. Pra mim isso tá foda, não importa se eu vendi. Então, melhor você entender, seu cuzão. Eu sei que isso aqui não é questão de seleção, mas o que vale mais, um prêmio do caralho ou o Dudu na sua frente te botando no chão? Ai, que lindo, amigo. Tô ligado que cê sabe, eu tô ligado que é que o verso cabe. Eu sei que você entende que minha rima é muito mais à frente do que a sua, mas na rua ela não é uma frase. Cabe o mundo inteiro nesse mundo e nesse calpo dentro dessa casa. Mano, você sabe.
sabe muito bem que dentro de cada pessoa cabe o mundo. Eu já destruo o seu porque seu planetinha nem ninguém. Eu sei, tudo bem, amigo, agora eu vou falar. Como eu disse, já tá tudo ok. Muita gente nessa vida quis botar no chão, mas todos eles se assustaram quando eu me levantei. Isso que é verdade, amigo, pode ter certeza que eu represento o RAP. Eu vim de um estado muito longe igual você, então pode ter certeza que hoje eu não vou tremer. Na verdade não, o RJ é aqui do lado. Os caras acham até que o Espírito Santo é casa. Já que você veio de pertinho, melhor se levanta de novo, porque se abaixar não tem graça. Tipo Vegeta, verme maldito, tem meses. Cê apanhou. Eu sou Goku, tomo uma semente dos deuses. Toma, uma semente dos deuses, amigo. Até porque essa força não é minha, essa força é nossa. Não adianta você falar que vai derrubar meu amigo, porque hoje eu vou ter bem mais casca grossa. Aí, é intenção, é fazer minha rima, mostra minha força de expressão. É que o RJ tá aqui do lado, então tá fácil mandar esse arrombado pra casa no meu chão. Então liga pros seus amigos e pede ajuda. Sabe que o Dudu não se iluda. Você falou que é casca grossa, nós é mais pra cima. Tipo Buzz, eu sou casco de tartaruga. Ei, não tem posse nessa casa, não tem mares, sem prédio, é um tédio. Porque o Dudu tava cansado dessa porra. Eu que movimentei o corre e comprei o castelo. Você compra um castelo, só que esse mano aqui veio muito afoito. Ele é o Buzz, tenta o infinito e além, mas você só quebrou no coito. Eu não tô entendendo, meu amigo, agora você sabe que você teve um treco. Ele tá pensando que é o Buzz, então poder, vai se fuder, você é um boneco. Yeah, oh. Wow. Soldier, cê não entende? É diferente, eu fui o primeiro a fazer rima. Tipo Soldier, que foi o primeiro a ter uma marca de videogame. Eu não sou Buzz, eu sou um boneco, mas não um objeto na estante. Eu tive o meu próprio filme, teve 4 vezes. Você que assistiu todo, eu fui infinito e avante. Você pode pá, tá ligado? Nessa fita, mano, eu vou falar pra tu. Hoje sua cara vai sair degolado. Nada animado igual tu, Dudu e Edu. Tá ligado? Isso que eu te falo. Pode me encarar com você, eu não me abalo. Tá ligado, mano? Você é tão desprezível quanto a água que escorre no ralo. Tá ligado, mano? Eu vim lá de SP. Só que eu vim voando alto tipo a NASA. A casa tá pra você igual CR7. Vai ser gol de bike na sua casa. Tá ligado? Então entende tudo. Mano, eu vou trazer conteúdo. Só tenho uma coisa pra dizer. Manda o seu melhor ataque, trouxa, que eu tô pronto pra te responder. Que normal, vem de bicicleta que eu tô de antipedal. Esse cara falou pra caralho, é meu trabalho e eu disparo. Faz um tempo que eu não rimo, eu destravei a parafal. Eu tenho Dudu, Dudu e Edu. E agora, meu mano, eu espero. Falou que nem igual Dudu e Edu. Mas chico, cê é duro pra caralho, mas é doce igual bala de caramelo. Ai, tô puta que pariu. Faz um tempo que eu não falo com meus mano ou eu falo com o Brasil. Esse cara é muito chato, pode pá. Era um caramelo, mas mandaram cueca melada pra nada a ver, tá ligado? Nessa você vai se fuder. Falou de parafal, eu não fico descalço. Meu flow é parafal, para falso. Tá ligado? Então entende o que eu te digo. Vou mostrando, mano, qualidade eu carrego. Quero que se foda nessa guerra, eu não me entrego. Amasso você, suas rimas e seu ego. Vocês entenderam o parafalso? Eu entendi bem alto o que você falou. É parafalso, eu tô me movendo bem. Você tá tudo davado, eu acho que funcionou. Ai! Que triste, triste, cê põe o dedo do Richard Lizzy no beat. Ô Krauk, vê se eu te ensino. Calma que o Dudu rimando por si só é 4 feet. Não funcionou porque o falso tá andando. Tá ligado, mano, nessa eu vou desculachando. Até porque pra mim você é pivete. Dorme na minha casa e depois vai falar mal de mim na internet. Tá ligado? É isso que eu te digo. Tá ligado, tio? E vê se não me empurra. Vou mostrando como a minha rima é clássica. Calma, meu caralho. Cê quer falar a verdade, mano, no meio dessa plateia? Não fala a verdade pra todo braça. Eu falei mal de você porque é um playboy. Me repete o dia que eu dormi na sua casa, hein? Filha da puta mesmo. Se é pra escutar, eu vou gritar. Se você quer gritar, eu vou gritar. Mas se é batalhar, os que é porrada. Fala quantos dois você quer trocar. Yeah, vê geral, então demorou. Yeah! Wow! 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 Yeah, falou que eu sou playboy, tá ligado? Só comprava, mano, quando o seu nível cai. Eu nunca vi playboy que nasceu no Piauí. Filho de mãe solteira que ainda cresceu sem pai, tá ligado? Então, eu sigo nessa fita, tá ligado, mano? Eu vou na batida, cara, já rima uns 10 anos. Sobe nessa porra e manda rima repetir.
Eu cresci lá na 12, tem os mano do Alagoano, cê sabe que a rua é nós. Não importa quanto dinheiro cê tem, olhar pra todo mundo e achar que é igual. Isso que é atitude de playboy. Ah, seu desgraçado, enfia porra no seu carro e todos os seus amigos que andam contigo. Eu admito, vocês são chato pra caralho. Yeah. Pode falar que quando eu pego no mic, se a batalha é essa, eu estendo mais um corpo. É igual Bob Esponja sugando os caras com a síndrome de estrela, Lula Bolus com inveja nos outros. Você tá na revolta, mas agora mano, eu jogo praga. Jude, será que ele tirou a levada? Deve ser do mesmo buraco que você caga. Queria dar um papo pra tu, falando de emoção. Chega em casa triste, escrevendo querido diário. De novo eu tomo uma surra pro Dudu. Essa parada é muito histórica. Esse cara fala muito mano. Ele fez um monte de pergunta, foi minha retórica. Ele tá falando de acompanha, tipo do abacaxi, mas cê tá mudando o plano. Ei, você não é meu amigo a temporada, você tava apanhando pra mim desde que eu tinha 11 anos. Se ele quisesse um doce, acho que seria um biscoiteiro. Chama no carteiro, pega no correio. Mas sabe que agora, mano, você é muito feio. Essa é a viagem, eu tô tipo Jonga. Rap de mensagem, então segue seu torpedo. Tudo tá mandando, tudo tá mandando te fuzer igual. Sabe que nesse MC braco, sabe que eu me livro. Dando sinal pra MC de aparência, tô vivo. Não existe, enquanto eu sigo sendo lenda, fazendo minha correria. Eu escrevo isso, mais do que isso, mano, cê pode votar pelas razões. É porque eu faço hip hop, abacaxi, nem enche barriga, mas me encheu de milhões. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada, rumo aos 600 mil inscritos. Deixe aqui nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Obrigado de coração mesmo pelo apoio, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Falou.